Vamos lá. Então é o seguinte, eu vou iniciar a parte mais básica, que é normalmente o fechamento que a gente faz quando a gente passa, quando a gente termina, né, o plano 6 estrelas e aí mostra o VO. E depois eu vou expandir para uma parte mais avançada. Então, quando a gente entra, a primeira coisa que a gente mostra para a pessoa é que tá ocorrendo algo online, né? Então, a semana é semanal, então faltam 2 dias, 4 horas, 37 minutos, 15, 14, ou seja, a contabilidade começou no sábado e vai terminar na sexta-feira, certo? Aí a gente mostra lá os principais relatórios. Vamos lá. Minha organização. Aí tem lá o nome da pessoa, o título, né? Quando foi cadastrado, tô para completar um ano aí semana que vem, 12 do 10. E aí a gente mostra a primeira visão em relação aí às pernas, né? Então a gente olhando aqui no NINT o volume, então o volume da semana, 9.900 na esquerda e 2.725 na direita. E aí explicar, né, como é que é feito o pagamento. Por exemplo, vamos supor que fechasse agora o corte de recebimento aí, como se fosse sexta-feira hoje. Então o sistema pega esses 2.725 da direita, zera e desconta 2.725 da maior, perfeito? E te paga sobre 2.725. O que resta da perna maior te acumula para a próxima semana. Então na verdade, se vocês verem aqui, em algum momento a minha perna da esquerda foi maior que a minha perna da direita. Por isso que eu tenho 125 mil pontos acumulados na perna da esquerda. Beleza? Aí você mostra para a pessoa, né, ó, aqui o bonequinho vermelho, tem as legendas embaixo, rubi, esmeralda, diamante, até black diamond acima, né? Aqui já dá pra mostrar na minha rede logo de cara, por exemplo, ah, pô, mas e se alguém entrar e o cara não fizer? Aquelas perguntas básicas, né? Então a gente já mata na hora, por exemplo, aqui. Aqui eu tenho 3 pessoas que iniciaram aqui, que por algum momento, por algum motivo não desenvolveram, entraram como consumidores, mas eu tenho uma 4ª pessoa aqui na 4ª linha que é a Cintia, ela é gold, tá vendo? E essas pessoas são distribuidores e ela é gold, ou seja, ela passou essas pessoas mesmo tendo entrado depois. Então basta você desenvolver, fazer o que precisa ser feito e você consegue ter os resultados. Aí vamos clicar lá nela para ver a visão do negócio dela. Então lá, a Cintia tem 107 na esquerda e quase 2.000 na direita, né? A Cintia está no meu nível 4L. O que quer dizer isso? Ela está 4 níveis abaixo de mim, L de left na minha perna da esquerda, né? Vamos procurar o Maurício aqui. O Maurício tá aqui, ó. Maurício Freitas, ó. Eu deixei para tirar a comissão. Maurício Silver, olha lá, entrou no dia 2 do 3, né? E tem aí 1.000 pontos na direita. Então você consegue ter a visão de tudo, né? Aí uma coisa que é bacana é mostrar o transbordo dentro do modelo de negócio, né? Então, por exemplo, lá, a Cintia, quem cadastrou a Cintia fui eu, Gabriel Molina, né? Aí a gente sempre, por exemplo, usa um exemplo lá. Tem um cara que chama Alexandre Ramos na minha rede. Alexandre. O Alexandre é meu L21. Ele tá 21 níveis abaixo de mim e L de left na perna da esquerda. Quem cadastrou o Alexandre foi o Fernão Batistoni, que é um dos top executivos da empresa hoje. É o primeiro cheque da Monavi. Aí você fala assim, pô, como é que pode um cara que tá anos luz no negócio transbordar? O sistema de negócio é muito inteligente. Então existe o que? O transbordo, que um pode ajudar o outro, certo? Bom, a primeira parte em relação à organização é isso. Alguém tem alguma dúvida, quer esclarecer alguma dúvida? Em relação ao que é, de fato, esse transbordo. O que é o transbordo? Você cadastra 2 pessoas, né? Vamos lá, vou voltar para o meu nível aqui. Então, eu estou aqui, perfeito? Eu inicialmente coloquei o Richardinho na minha perna esquerda e o Rubens na minha perna direita, perfeito? Vamos supor que por algum motivo nem o Richard, nem o Vitor e nem o Fábio desenvolveram. Eu posso cadastrar uma pessoa na perna do Fábio e o meu negócio continuar normalmente. Ou alguém lá de cima, igual o caso que eu mostrei do Fernão, pode transbordar alguém aqui, por exemplo, e o meu negócio continua normalmente. Então isso é o transbordo. Você vai alocar uma pessoa numa posição em aberto, né? Que nem, por exemplo, aqui poderia ter um transbordo, tá vendo? Posição em aberto. Só que o transbordo você sempre faz pela lateral. Por quê? Vamos supor que
olhando para essa visão agora que a gente está vendo aqui, vamos supor que eu transbordasse um cara aqui. Se eu transbordar um cara aqui, eu só vou beneficiar essa pessoa e eu. Se eu transbordar uma pessoa aqui, eu beneficio todo mundo. Então, ou seja, eu sempre tenho que beneficiar mais pessoas e a pessoa que eu estou colocando, ela vai ter o quê? Mais chances de transbordo. Porque aqui ela teria só o transbordo dessa pessoa, né? E aqui ela vai ter o transbordo de todo mundo. Entendi. Deu para entender? E aí o que, que acontece? Quando você transborda pela lateral, quando você forma uma lateralidade de transbordo, existe aí a linha de transbordo que é por essa lateral e faz com que as pessoas só tenham que desenvolver 50% do trabalho, que é a parte de dentro. Porque a linha de transbordo, ela vai com mais facilidade. Que nem, ó, o André... Se Richard parou, ele não vai colocar ninguém ali, só está prejudicando a ele. É, só ele. Por isso que existe o transbordo, não prejudica ninguém. Se esse cara sair ou fizer ou não, não te prejudica, porque você pode transbordar ou pode ter um transbordo de alguém que te colocou no negócio. Ou qualquer pessoa que já estava no negócio antes que você. No caso que é aquele da sua perna direita, do terceiro nível, que não tem ninguém embaixo dele. Qual, esse daqui? Isso. Então esse daqui é o Marcos, que quem cadastrou foi o Rubens. Como o Rubens tem toda a linha de transbordo, quem tem que fazer a parte do Marcos é o Rubens, que é a parte de dentro dele. E aí ele vai criar uma nova linha de transbordo, o Rubens. Cada posição dessa é uma pessoa que entrou e tem o seu negócio. Quando a pessoa entra para o negócio de Munavi, normalmente ela tem uma ajuda do transbordo pela lateral. Tá? Essa ajuda pode ser de quem cadastrou ou de alguma pessoa que já estava no negócio. Nesse caso, vamos pegar o caso do André e da Mônica que estão aqui, por exemplo. Eu cadastrei, vamos voltar aqui, ó, só voltar aqui, ó, eu tô aqui, tudo bem? Uhum. E eu cadastrei o André aqui, ó, sempre por uhum. fora, tá vendo? Aqui esses caras de dentro, quem desenvolveu não fui eu, foi essa pessoa, porque ele é obrigado a desenvolver 50% de trabalho, senão fica ridículo você colocar um cara na direita ou na esquerda pra pessoa, a pessoa cruza o braço e não faz mais nada. Eu joguei o André na lateralidade, tá vendo? Uhum. O André cadastrou a Mônica e a Mônica acabou de cadastrar o José Roberto. Quem tem que fazer essa lateralidade aqui é o André, a Mônica e o seu Roberto. Entendi. Tá entendendo? Porque isso daqui corresponde a 50% do trabalho do André. Porque 50% do trabalho do André já foi feito. Ele tem 252 pessoas no lado direito dele. Tá? Que foi o quê? Isso foi durante o tempo de Munavi que o negócio foi crescendo. Que o André foi um dos meus primeiros cadastros. Ah, então você cadastrou aquele outro azulzinho dele, é isso? Não. Não necessariamente, ó. Que nem, por exemplo, você consegue ver quem cadastrou quando está escrito patrocinador, entendeu? Aqui, ó, quem cadastrou esse Lucas Lemos foi o Rubens Pérez Mendes, que foi o meu primeiro cadastro. Cadastrou embaixo dele. Ah, ele transbordou, entendi. Transbordou. E aí vai embora. Um vai transbordando no time do outro. E aí vai se criando o quê? Uma linha de transbordo. Você entendeu agora o que eu falei? Deixa entendi. Vamos pegar o teu caso. Agora eu entendi. Por isso que eu tava, que te perguntei, não estava entendendo. Vamos pegar o teu caso. É, vamos pegar meu caso. Ó, o Demis. Vamos lá. O Demis, ele tá na linha de transbordo. Vão subindo, para você ver, ó. E ele pôs na perna errada, é isso? É, assim, na verdade assim, a pessoa que escolhe, né? Porque ele é obrigado sempre a colocar... Você pra receber, você é obrigado a ter um cara na perna esquerda e na perna direita. Que nem, por exemplo, o André hoje tá desqualificado, porque ele só tem a Mônica, só tem um cadastro direto ativo. Pra ele ficar qualificado, ele vai ter que transbordar um cara embaixo daquelas 252 pessoas. Ah, entendi. Porque você é obrigado pra estar qualificado e receber até um cara na esquerda. Só um cada perna. Perfeito. Assim, mesmo que ele não seja embaixo de você, mesmo que ele seja lá embaixo. E esse é o transbordo, entendeu? Esse é o transbordo. Que nem, ó, o Demis tá aqui, ó. O Demis, tá vendo? Ele tá na lateralidade de alguém. É. Quer ver? Vamos subindo não aqui, ó. Não tem mais o que você fazer, não dá pra você manter. É o que eu falo. Ah, tá vendo? Ana Letícia, Ana Cristina, Mauro César, Thiago Cavalieri, tá vendo? Tá vendo? Então, aí o que que acontece aqui? No caso do Demis, você tá na linha de dentro dele. Então ele vai. Ele de qualquer forma vai ter que desenvolver essa parte junto com você. Porque vai ser a menor dele. Teoricamente a linha de transbordo dele seria essa daqui. Você entrou quando? Cada um vai ainda é casado. Você entrou? Já tem uma semana que você entrou? Entrei dia 24. Já tem uma semana. Né? Porque assim, você consegue mudar a posição da pessoa em até 7 dias.
É. Depois do cadastro, depois não consegue mais. Então, se tivesse dentro dessa semana, teoricamente, ele poderia colocar lá. E como é que eu sei qual das minhas duas pernas que eu tenho que cadastrar alguém? Você tem que cadastrar nas duas. Não, eu sei. Você tá aqui. Você cadastra na menor. Não. Inicialmente você tem que colocar um cara na esquerda. Você tá aqui, você não tem ninguém hoje. Não tem ninguém. Você tem que colocar um cara na esquerda e na direita, independente de qualquer coisa. Se fosse pra escolher o primeiro. Tanto faz, porque aqui não tem muita diferença. Então, mas onde que é a perna de transbordo deles? É a direita. É a direita, porque sempre sempre por fora, tá vendo? Você tá pra parte. Você tá na parte de dentro do demis. Mas a linha de transbordo sempre tem que ser por fora. Entendi. Tá? Na verdade, assim. A linha de transbordo também é uma tendência do teu negócio. Por que que eu te falo isso? Eu sou a perna de dentro de um cara. Eu não sou a linha de transbordo do cara. Eu fiz com que o meu negócio virasse linha de transbordo. Você entendeu o que eu quis dizer? Vamos supor que, por exemplo... Oi? O Maurício também é interno. O Maurício também é interno. Ele é a parte de dentro da Cíntia. Eu, no caso, não. Entendeu? Dependendo da tua produção, você acaba virando a linha de transbordo do negócio, onde as pessoas vão colocar pessoas. Você aqui. É o presidente da sua empresa, do seu negócio. Por isso que você só enxerga de você para baixo, não é à toa. Entendeu? Uma coisa é fato, o transbordo é uma coisa muito boa, é uma coisa que ajuda, etc e tal. Mas a gente sempre tem que fazer o nosso negócio não esperando nada de transbordo. Pensa que o transbordo é algo a mais. E é muito relativo o transbordo também, porque o transbordo pode dar certo ou não pode. O transbordo pode acontecer na sua interna. Coloca aí, Lula. Por isso que eu tô. O que eu vou colocar agora é você tá aí. Você tá vendo esse cara aqui, ó? Depois que ele entrou, ele entrou mais quatro. Aham. Uhum. Esse cara aqui é Gold. Fui eu que coloquei. Onde ele tá? Na linha de dentro. E olha o que aconteceu. Clica aqui. pessoas. Aqui só tem 11. A minha externa aqui só tem 11. Olha o que aconteceu depois dele. Clica nele. Entendi. Você entendeu? É relativo, você não tem controle. E o cara pode fazer o que ele quiser também. É. Ele pode falar hoje assim, você pode falar com o cara, ah, coloca lá, mas só o cara fala, não, não quero. Existe uma tendência, só que muito melhor que a tendência é você fazer... É o que ele fez. Que a tendência vire tendência. Que ele fez, que eu fiz. Entendeu? O interno vira uma linha de transbordo fortíssima de você pra baixo. Você não tem controle, que é o cara que faz a gestão. A Cíntia tá aqui e o Maurício tá aqui. O Maurício tá na linha de transbordo da Cíntia, na parte de dentro. É. Só que aí cresceu pro lado de dentro dele, cresceu o cara que é gold. Cresceu lado de dentro. Você entendeu? Então é relativo. É aquele cara que é forte, de vez em quando é muito forte. O legal do nosso negócio é que ele sempre vai te obrigar a trabalhar menor. E você sempre vai ter que ajudar as pessoas a ganhar dinheiro. Essa que é a grande vantagem do negócio, entendeu? E você ajudar, não quer dizer que é transbordar ou cadastrar, mas você desenvolver, dar treinamento, dar reunião, entendeu? Às vezes é muito mais importante você treinar, você trocar algumas palavras, trocar igual a gente fez aqui agora, do que você transbordar um cara lá, que às vezes é um cara que é muito relativo. O negócio acontece com quem realmente quer, com quem que realmente faz. Isso daí acontece. E assim, uma coisa que eu falo sempre e faço, né? Pode parecer meio cruel pra vocês aí. Mas é. Eu ajudo quem merece, não quem precisa. Precisa todo mundo precisa. É. Quem merece. Isso é verdade. Quem estiver disposto a fazer alguma coisa merece minha ajuda, meu tempo. Que já é raríssimo hoje em dia. É. Mas só ficar lá em casa, na casa, pedindo via online, Skype, pedindo transbordo. O cara que mais te procura provavelmente é o cara que mais vai te dar trabalho. Agora se for o cara, ó, tem um plano pra apresentar, vamos comigo aí, aí já muda, aí vamos lá. Ah, cara, não tem, na verdade não tem cara pra ficar pedindo nada, né, cara? Mas tem. Você vai entrar no negócio pra pedir, vira mendigo, cara. O que mais tem isso daí. É, quando o cara vê que você tá bem sucedido, o cara vai pedir de tudo, né? Desde o transbordo até... E assim, cara... Pra dar uma ajuda por dar online, ele falou, meu, tem um contato aqui que tá certo, toca, dá assim. É, isso daí é um não pode, é um erro fatal. Ele se ferrou. Não pode, nunca cada... Todo contato seu é no seu ID. Pode ser sua namorada, sua mãe, é no seu ID.
Porque o que que acontece? Depois de Gold, existe uma outra qualificação que chama Pair. E esse Pair é contado a partir das pessoas que você colocou diretamente. Sim, a você. Quantos patrocínios pessoais você tem, né? Teoricamente, isso daí. Então, lá na frente, você vai precisar desses caras que estariam no seu ID e hoje não estão. Entendeu? Teve muitas pessoas que desenvolveram errado e estão sofrendo hoje. Entendeu? E não foi falta de ensinar e falar. Quis fazer, ah não, vou fazer assim e então. Tal. Praticamente morreu a rede e o cara ficou desqualificado ainda. Tá? Gente, mais alguma dúvida aqui no, na organização? Tranquilo? Beleza. Vamos para um próximo relatório aqui, que é um relatório que eu... É o segundo relatório que eu mais gosto. Chama Autoenvio Projetado. Esse relatório, ele vai te dar a visão de quanto você vai ter de autoenvio de pessoas. O que é o autoenvio? É o custo fixo mensal, o consumo mensal. Certo? Não só as pessoas que entram no teu negócio te fazem o quê? Gerar uma receita, mas todo o autoenvio, todo o custo mensal das pessoas embaixo de você também gera receita. Lembra que produto marca ponto e ponto equivale a dinheiro? Tá? Então é isso. Então aqui você consegue enxergar o quanto você vai ter de autoenvio nas próximas semanas. Né? Vou colocar aqui ambas as pernas. Então, ó. Na próxima semana, que é a semana do dia 12, eu tenho garantidos assim, eu tenho uma projeção de 14.800 pontos. Porque é uma projeção do momento que está sendo vivido hoje. O cartão pode não passar. Pode acontecer algumas coisas. Então, o que eu costumo fazer? Toda semana que vai abrir, eu pego todo mundo da lista que está aqui. Por exemplo, eu clico aqui e consigo ver quem são essas pessoas. Tem todo mundo, tá vendo? São todas as pessoas que vão fazer o autoenvio nesta semana. Então, todo começo de semana eu sempre pego, copio todo mundo e coloco no grupo. Ó, né, presta atenção, tal, peraí, tem que fazer, porque não fez autoenvio, você rasga dinheiro, você perde os pontos acumulados, etc e tal, né? Então... Como é que é? Eu vi que você colocou esse negócio de rasga dinheiro, não entendi. É, porque assim, o que acontece? O autoenvio é o que te mantém ativo no negócio. Para você sair do negócio, basta você estar inativo, basta você não pagar os 200 pontos por mês. Porém, quando você fica inativo, você perde todo o ponto acumulado. Lembra aquele ponto que te sobra quando equipara com a maior? Certo? Então, você não fazendo, você fica inativo e você perde aquele acúmulo. Você fica zerado. Perde o acúmulo. Tudo. Ah, Das duas. Zera tudo. Vai começar de novo. Entendeu? Então, por isso que é extremamente importante. Por isso que é cadastrado um cartão. Porque deu os 28 dias, automaticamente já é feita a cobrança no teu cartão. Melhor do que isso é fazer rápido e pagar com seus próprios bônus. Você consegue deixar o autoenvio para ser descontado dos seus próprios bônus. Entendeu? Não? Vamos lá. Você entrou, fez seu cadastro. E você deixou um cartão em autoenvio. Que é um que ele vai, o quê? Depois de 28 dias ele vai contar. Sim. E vai descontar os 200 pontos. Certo? Vai debitar os 500 pontos. Tá. Se você tiver bônus, dinheiro que você recebeu na tá. vez, você desconta do teu dinheiro, que é muito melhor. Claro, entendeu? Certeza. Aí você consegue selecionar a opção para descontar os seus bônus. Tá. Então, quanto você fizer, melhor. Precisa ter bônus. Lógico, precisa ter dinheiro. Tá. Beleza? Beleza. Então, a semana na o mês da Monavi são 28 dias, que corresponde a 4 semanas, que são exatamente a semana verde, vermelha, azul e amarela. O que quer dizer isso? A verde quer dizer que, por exemplo, quem entrou na verde há 28 dias atrás vai fazer autoenvio aqui. Na vermelha, 28 dias atrás, e assim por diante, tá? Então você tem uma previsão e aqui você já consegue, por exemplo, traçar estratégias para trabalho naquela semana. Vamos supor, por exemplo, a minha menor é a direita, então vou olhar aqui só da direita. Então, por exemplo, eu sei que eu tenho uma projeção na semana do dia 26 de ter 8.300 na minha menor. Pô, hoje eu tô lutando pelo título de Esmeralda, né? Que são 15 pontos na menor e 20 mil pontos de pé. Então, por exemplo, se entrar tudo isso, que existe uma projeção, teoricamente eu tenho, pô, 65%, 70% garantido já só de autoenvio. Fora as pessoas que vão entrar aquela semana. Então, pô, já vou arrebentar aquela semana, vou trabalhar, vou fazer 3 planos por dia, 4 planos por dia, tá entendendo? Então você consegue traçar a estratégia do seu negócio aqui. Então, esse relatório te dá todas essas visões, quanto vai entrar, o que você pode fazer. Pô, vou lançar uma promoção pro meu time aqui, por exemplo, da minha perna menor, uma coisa do tipo. Sem contar que isso aí que vai te gerar renda residual.
escolhimento independente do que você está fazendo ou não, desde que você esteja ativo. Entendeu? Porque que nem, por exemplo, eles foram para Havaí lá. Ninguém fez Moravila. Mas mesmo assim o dinheiro caiu por causa disso aí. O residual, o que é o residual? O que é o segredo do sucesso na Moravia? O consumo dos 200 pontos. Quanto mais pessoas... Na sua rede. É que eu vi que tem algumas pessoas na sua rede aí que não tem autoenvio. Né? Sim. Algum, é assim, o correto é você entrar e botar a pessoa em autoenvio. Esse é o correto. Às vezes ela não está em autoenvio ali porque ela está inativa ou porque ela não, realmente não tem um cartão e ela já paga no boleto. Entendi. Ou ela paga no bônus. Entendeu? E vamos supor, o cartão está lá cadastrado e não passou. Se ela paga no bônus. Mas dá para deixar o autoenvio no bônus. No bônus fica a caixinha, né? Fica. Então é só se ela pagar no boleto. Tá. Se ela pagar no boleto e não tiver bônus, ela fica sem caixinha. E aí você consegue trabalhar essas pessoas que não estão no autoenvio a entrar no autoenvio também. Lógico. Na verdade, assim, quando a pessoa entra, o correto é ela entrar... Ponto. Não sei se você viu quando a gente fez o cadastro aqui. Você viu que uma tela é a tela de... Do combi. É tranquilo porque é o seguinte: o autoenvio você cadastra na hora dos 200 pontos, mas você pode mudar ele durante esse período de 28 dias. E aí, isso que eu ia te perguntar: vamos supor, não passou o cartão, pronto, já perdi uma ponta acumulada? Não. Até a sexta-feira. Oi? Aconteceu essa semana. O quê? Estourou o cartão, passa no sábado, né? Estourou o cartão, veio a mensagem então. Lá que estourou o cartão. Isso daí tá no treinamento. Lá na mensagem lá que você colocou, eu fiz o que você falou. Eu mudei o autoenvio para 28 dias para frente. Isso. Que é a semana amarela, que eu escolhi o cartão. Pus na outra semana amarela e imprimi o boleto e paguei o boleto. É isso. De uma frente, né? Então, mas assim, só respondendo a tua pergunta. Lembra que a semana termina na sexta? Então, se até a sexta-feira, às 3 horas da manhã, Brasil, você não fizer autoenvio, você fica inativo. Entendi. Vamos supor que você fique inativo na quarta-feira. Você pode fazer até a sexta-feira, às 3 horas da manhã. Ou emitir um boleto... Tem que ser na sexta. Na sexta-feira, antes das 3 horas da manhã, e pagar até a segunda-feira, que é D mais 1. É. Entendeu? Porque vai vencer no sábado e banco com... Mas assim, o autoenvio, ele acontece... Tipo assim, eu estou no autoenvio, eu tenho que ficar voltando o pedido. Não, ele tá automático. O que pode acontecer, igual o caso dele, de o limite do cartão tá estourado. Então não vai fazer compra. Por isso que teoricamente você tem que ficar meio que olhando por isso que é importante você olhar de 28 em 28 dias. Mas assim, eu já faço o trabalho de toda semana colocar lá no grupo as pessoas. Então basta você toda semana olhar no grupo e ver se teu nome tá lá. Toda semana eu coloco lá. No sábado já mudou, o bonequinho já apareceu que tava lá, né? Isso, já apareceu que tava que nem água. Como é que você sabe que está ativo, inativo, qualificado? Vamos dar quem é importante. Então, por exemplo, ó. Eu estou ativo yes, estou qualificado yes. O que quer dizer isso? Eu estou no período de 28 dias, eu fiz os 200 pontos e eu estou qualificado porque eu tenho pelo menos um direto na esquerda e um direto na direita. Entendi. Tá? Que nem, por exemplo, ó. Ativo. Tá? Vou dar um exemplo aqui, ó. Luiz Tordim, que é um downline meu. Ele tá ativo com os 200 pontos, só que ele não tem duas pessoas ativas em cada perna. Então, Luiz Tordim. Entendeu? Vamos dar o um exemplo do Maurício. Ele tá com 100 pontos. Puta, mas Luiz Tordim é ferro. Hã? 100 pontos ele tá no autoenvio. É, na verdade é o seguinte, cara. O correto não é você ficar, não é você ficar em 100 pontos. Por quê? 100 pontos ele vai te limitar a receber só bônus de equipe. Você não recebe bônus de avanço, você não recebe bônus de primeiro pedido, só bônus de equipe, tá? Aí vai da opção da pessoa. A gente recomenda, a gente duplica sempre 200 pontos. Eu vou fazer manual. Tá? O do Maurício, ele vai fazer manual via boleto, tá? Então, ele não... Tem 2 dias e 4 horas, é isso? O Maurício não está qualificado porque uma pessoa da direita só desqualificou, foi isso? E ele tá ativo, ele não tá ativo porque essa semana é a semana de autoenvio dele. Mas tá no autoenvio certinho lá, ó, 200 pontos, só que eu saquei bônus. Aí ele foi tirar do bônus, não tinha. Não tinha. Entendi. Então você tem mais 2 dias, 4 horas e 3 minutos pra fazer isso. Ele faz manual, ele emite um boleto na sexta. Ou amanhã. Ou amanhã, sei lá, que seja, entendeu? Você tem aquele período ainda de bônus pra fazer. Ele tem que pagar até as 3 horas da manhã. Se não fizer, perco os 32 mil pontos daquele lado e os... Perde tudo, e os mil acumulados. Entendi. Meu, mas eu não entendi ainda como faz pra acompanhar isso. Porque, por exemplo, eu posso ficar ativa do nada. Vamos lá, vamos na prática. Só depois que passar... Na semana do autoenvio eu fico inativa. Põe eu aí, vou entrar aqui no meu problema. Vamos lá, ó. Então, ó. Você também tá. Todo mundo tem essa carinha aqui.
de autoenvio, tá vendo? Então assim, a minha primeira opção de autoenvio tá comissões da Monavi, porque eu tenho dinheiro na conta, então eu posso escolher, né? Uhum. Se você não tiver, você consegue escolher também? Não, né? Não, você tem que ter dinheiro na conta. Então a primeira opção tá para descontar do meu bônus. Se por uma casa não tiver bônus, eu tenho um cartão cadastrado também. Aí ele vai tentar cobrar do cartão. Então isso daqui é para me dar uma total segurança que eu não vou ter problema. Mas mesmo assim eu acompanho, porque você tem que acompanhar de 28 em 28 dias. Qual que é o meu próximo autoenvio? Vai ser no dia 9 do 10, vai ser semana que vem. Tá? Então, o que que acontece? Na semana que vem eu vou ficar inativo, tá? No dia 9 do 10, que é sábado ou domingo, é terça-feira. No dia 9 do 10 vai ser feito o meu autoenvio e eu vou ficar ativo. Automaticamente esse reloginho, ele reprograma para daqui a 28 dias. Entendeu? Entendi. Deu para entender agora? Que nem, por exemplo, você ficou ativa hoje. Lembra que eu falei para você, Mônica, joga para daqui a 4 semanas seu autoenvio? Então você foi lá, você foi aqui... 27. E você jogou... Que é dia 27? É a sábado. Por que que eu pedi para você jogar aqui? Porque a primeira semana de autoenvio é muito mais fácil de ocorrer no sábado. O autoenvio só ocorre até a quarta-feira. Quinta e sexta ele não ocorre. Então, por segurança, sempre mantenha o seu autoenvio. Que nem, por exemplo, você... Hoje é dia... Hoje é dia 2. 3. Então, ó, como é que a gente conta? Que nem, por exemplo, você pagou hoje. Aí você conta lá 4 semanas. Então, 1, 2, 3, 4. Teoricamente, 31. Dá os 28 dias. Mas a gente sempre sugere jogar no sábado, por quê? Porque se por algum problema não ocorrer, você tem a semana inteira para se programar. Se for na quarta, tem quinta e sexta. Se for na quinta e na sexta, não roda. Então joga pra... Porque assim, vai ser só esse primeiro mês que você vai ter 25 dias. Depois vai ser certinho, 28, 28, 28. Ele entendeu? Vai tentar de novo. Se não rodar no sábado, ele vai tentar de novo na quarta. Vai tentar de novo na quarta. Fez, você tá cadastrado e eu te envio. Não, do meu contato. Então. Só cadastrei, mas eu não fiz o pedido, né? Você fez. Você selecionou lá o combo inicial. Depois a próxima tela é a mesma tela de pedido, mas lembra que eu te mostrei? Que tá escrito autoenvio em cima. Depois dá uma olhada lá pra ver se ela não colocou autoenvio com 500. Não, eu que fiz pra ela. É, isso aí você chegou fazendo? Né? Sim. Ah. Então, depois é importante vocês darem uma estudada. Eu vi. Tá lá. Dia 20 do 10, semana azul. Cadastro. Exato. Então o próximo. É. Exatamente. Tá? Certinho, né? O cadastro, dia da semana azul, tem lá no treinamento 1, dá uma olhada depois, que é importante dar uma olhada. Importante você saber de tudo para você poder passar tudo pro teu downline, né? A gente tá em qual semana? Que nem, por exemplo, né, o caso dele. Não de ninguém nesse negócio. Grudem quem tem informação, aprendam e tocam o seu próprio negócio. Não dependam de ninguém. Sim. Porque se algo der errado, a falha não é do teu pilar, então é sua. É. Entendeu? Bom. Se começa errado, ele vai dar errado. Só que aquela coisa, tem pessoas que você ensina o correto, só que vai da pessoa querer aprender ou não. Você não pode também matar, em, né? Que nem eu fiz dias 24 primeiras horas, você vai estudar treinamento 1. Passei pra ele. Estudou? Não chegou produto, nada. Não chegou nada. O cara tem que só estudar mesmo. Cara, você tem que estudar. Porque assim, o que que acontece? O que que o MVP ensina? Cadastra 2 até 48 horas. Dá pra fazer? Lógico que dá. A gente já tem os treinamentos prontos. Certo? Você tem o treinamento 1 e o treinamento 2. O treinamento 1 é o que você vai fazer durante as 48 horas. Lista, convite, o básico. Você foi lá, você tem um dia para estudar. Você tem 48 horas para estudar. E você pode colocar o cara na reunião no final do segundo dia. Você pode ter já os seus dois caras direto. Depende do quê? Da sua dedicação. Sim. Da sua orientação também. Também, lógico. Só que é o que a gente fala, hoje a roda já existe. Hoje a Monavi tá, assim, tá crescendo, tá tendo resultado, por quê? Essa liderança está sendo duplicada. O problema é que... será que quem está recebendo a informação está fazendo da forma que tem que ser feito? Também? Tem tudo isso. Que é uma bola de neve, certo? É importante, né? Voltando lá, os 5 passos. Cadastrou, fez a lista, aprendeu a fazer o convite, fez o fechamento, ensina. Isso é um ciclo. Se você pular um desses, vai dar algum problema. Porque não adianta nada você pegar, cadastrar o cara e não ensinar o cara. Não adianta você botar 10 caras e não ensinar. Por isso que a gente fala que o nosso negócio é formiguinha. Pô, você tem uma lista de 300, coloca 2. Não coloca 10, coloca 2. Porque muitas vezes dá suporte para 2 que para 10.
colocou dois, ensina os dois a fazer o negócio da forma certa e duplica da forma certa. Quando os dois estiverem indo, você formou dois líderes, pega o terceiro e transborda depois do último, começa uma linha nova, 2, 4, 8, formiguinha. A duplicação é extremamente importante, porque senão você vai ficar louco. Você vai ficar louco de acreditar. Acredito. Vai. Imagina 50 pessoas chamando você para fazer a reunião no mesmo dia, ou na mesma semana. Que nem, por exemplo, uma coisa que eu fico puto, extremamente puto, que eu, é o que eu falo, todo dia eu sustento aquele grupo, todo dia. E, aí, tipo assim, hoje já acertou assim, num momento que eu tenho muitas pessoas para dar suporte. Pô, o mínimo que o cara tem que fazer é ir lá no grupo e olhar. O mínimo. Pô, tem reunião. Eu já coloco lá, quem você conhece no Rio? Pô, já sabe que tem reunião no Rio de Janeiro. Ah, qual que é o endereço? Mínimo. Entendeu? Que é o que ele tá falando. Não custa alguma coisa eu fazer? Não custa, mas é diferente no começo, quando você tem que passar isso pra um, pra dois, agora tem que passar pra 100, 200, hora. Não dá. Que nem hoje a gente tá em 7 estados em 3 países, é impossível. Que nem eu tava dando suporte pra uma pessoa do Peru e tinha outra pessoa. Cara, olha, tá lá, cara. Eu tô te falando que tá lá, entendeu? Então, isso também falta um pouco das pessoas, sabe, de fazer o negócio. É disciplina, né? Acho que é questão de ter disciplina, entendeu? E enxerguem Monavi como um business bilionário, porque é a oportunidade da vida de qualquer pessoa, isso daí é fato. Quanto mais profissional, mais resultado. Se você levar como hobby, vai ter resultado de hobby. Se levar de forma profissional, vai ter resultado de forma profissional. Beleza? Beleza. Pessoal, tem view, vocês entenderam? Sim. Tranquilo? Então vamos pro próximo aqui. Bom, então basicamente quando a gente vai fazer um fechamento de virtual office, a gente mostra a questão do que está ocorrendo online, isso é importante. A gente mostra lá a organização que vocês já viram. A gente mostra o OpenView projetado que vocês já viram também, né? Aqui pega um pouco a questão do relatório de bônus, né? Depende do momento que você está, né? Lógico que com o tempo vai mudando. Mas é nosso negócio é como qualquer outro negócio, tem altos e baixos. Que nem, por exemplo, essas semanas eu estava bem aqui, eu já recebi como silver, como bronze. Então, é um negócio como qualquer outro. Vai ter um momento que vai explodir, vai ter um momento que vai ter... Isso aí faz parte. Mas o importante do relatório de bônus é você falar que cada linha dessa é uma semana, mostrar para a pessoa que ela recebe em dólar, que passa para real e que tem os descontos aqui. Uma coisa que as pessoas normalmente questionam, pô, mas paga imposto e tal, não sei o quê. Sim, né? Tudo na fonte, bonitinho. Né? Uhum. É, o detalhamento do bônus também tem. Vamos entrar aqui, por exemplo. Ó. Então tem lá, team commission, bônus de equipe. Você tem lá, por exemplo, né, 8.200 na menor, que eu respondo $220, 10%. O executivo checkmate, daqui a pouquinho eu vou detalhar um pouco melhor ele, que é o quê? É um percentual da produtividade do teu time, tá vendo aqui, ó, até a sétima geração. Tá? Aqui tem mais ou menos um detalhamento, depois eu vou explanar um pouquinho mais. Aqui teve algum reversal de comissão e de checkmate por conta de algum auto-envio que não foi pago, alguma coisa do tipo. Tá? Aqui às vezes tem mesmo. Vou pegar um relatório mais completo aqui, ó. Vou pegar meu relatório quando eu bati o Rubi. Então, ó, tem lá. 2.700 e pouco, 4.900 e ó o leão que me comeu aqui, que na época eu era pessoa física. Então lá, bônus de equipe, certo? 10%, executivo checkmate, tem todo o detalhamento, bônus de avanço de título, lembra cada título que você passa, você, também aqui ó, arranca de avanço de bônus, e essa semana já cadastraram uma pessoa, $50, que é uns R$90. Então, tem todo o detalhamento do bônus, como é que cai, semana, dólar, etc. Alguém tem dúvida em relação ao relatório de bônus? Não? Tranquilo? Mônica, André? Não? Beleza. E aí, por último, mostrar o PayHub, né? Lógico que quando também a gente tem. Então, entrar no MV PayHub. O que é o MV PayHub? É a tua conta corrente da Monavi, vamos dizer. Seu Internet Bank da Monavi, seu PayPal da Monavi, seu Mercado Pago. Né? É onde deposita teu dinheiro para você transferir para tua conta. Né? A partir do momento que você tem bônus, seu PayHub é habilitado.
Então, olha lá, eu tenho na conta 1.751. E aqui as últimas transações que eu fiz, né? A transação se adiciona a uma conta bancária, na minha Santander, no caso. Bradesco demora um dia para cair, outros bancos demoram dois dias. Tranquilo, Payhub? Uhum. Beleza. Agora, bom, essa foi a parte básica. Todo fechamento tem que passar esses relatórios, pelo menos. Organização, auto envio projetado, relatório de bônus e Payhub, próximo plano de conta. É, porque o meu tá vazio. Não, mas são novos distribuidores na sua rede. Que fazem parte da sua linha de patrocínio. Sim. Se for por aqui, por exemplo, pego o Alexandre Ramos, não é meu direto. Não aparece os transbordos, não aparece eles aqui. Não aparece? Não. No meu entrou gente essa semana, mas não aparece ninguém no relatório. Não? Eu coloquei, veio lá de cima. Não é na linha de transbordo, exatamente. Entrou também pra casa, cara. Porque sempre aparece um montão de gente lá. Apesar que é o Wander, né? Isso daqui é o. Então é importante. Os novos distribuidores é sempre. Que nem, ó, pegar uma semana. Se entrar alguém na linha do Lênin lá, eu vou ver. Semana passada, por exemplo. O Lênin colocou. Ó, tá vendo? Cara, é engraçado, ó. Aqueles... Ó, semana passada entrou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem uns 15 caras aqui. São pessoas que entraram, que fazem parte da minha linha de transbordo, da minha linha de patrocínio. Por exemplo, coloquei o Maurício, você e a Mônica. Qualquer coisa gerada a partir de vocês vai aparecer aqui. Se for um transbordo de uma outra rede que não é direta a você, não aparece. Tá? Tranquilo? Novos distribuidores? Beleza, agora vamos começar a pegar um pouco mais pesado aqui. Ó, só você ter uma noção, vamos ver minha rede aqui, ó. Pra fechar aí, tá umas 11h20, né? Não fica ruim pra sair aqui. Tá, é, né? Nossa, 11 horas já nem é, fica. Então. Não, vou passar rápido o objetivo. Ó, tenho 500 pessoas na esquerda e 262 na direita. Tá, então mais de 762 pessoas, tá? Aí vamos olhar primeiro o relatório de pé. O que é o relatório de pé? Aqui eu consigo ver toda a produção que teve a partir de cadastros diretos meus. Né? Hoje eu tenho de pé ativo, tenho o Wilson. Será que eu estou... Nossa, um dia 5. Você fez auto envio? Não. Não cheguei a fazer. Ah, foi porque ela fez, porque ela ficou ativa. Vamos lá, eu tenho direto os meus ativos, o Wilson, a Cíntia, o Thiago, o Demis, o Luiz Tordinho, o Diego e o André Castilho, certo? Uhum. Aqui é o título que eles estão sendo pagos na semana, então o Wilson estar mil, o Cíntia estar mil, o resto tudo como distribuidor, tá? Qualificado, o que é qualificado? Se eles têm um ativo na esquerda e um ativo na direita, então sim, sim, tudo, o resto tudo não. Perfeito? Uhum. Nível de atividade, qual que é o alto envio que eles estão? 200, Luiz 100, Diego 50 e o André por enquanto não está, que vai, você precisa se ativar para receber os pontos do cara e tudo mais, tá? Alto envio, vou clicar aqui. Aqui é para mostrar que se o cara está em alto envio ou não, tudo bem? Uhum. Aqui informações de contato. Então, informações do Wilson lá, tá? Nossa, o Wilson tá com 100 pontos só. Tendências, né? Que pode acontecer dentro da organização do cara. Deixa eu não tá abrindo. Bom, mas isso daqui também não é muito importante. O que é importante desse relatório, tá? O que é o PER? O PER é tudo que é movimentado a partir dos cadastros pessoais seus. E o PER vai te servir para quê? A partir de, teoricamente, aí de... Só descer aí que tá... A partir, teoricamente, de... Aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó. Então, aqui, ele vai pintando para você de amarelinho o PER que você tem disponível para a semana. Então, para a semana, tem o PER de Gold. O Gold, ele requer 1.000 pontos em cada... 1.000 pontos de cada pessoa direta a você. Certo? Sendo que o máximo utilizado por perna é 500. Deu para entender ou não?
Vamos lá usar um exemplo mais fácil. Como é que eu bato o rubi? Eu tenho que ter 10 mil pontos na minha menor perna. Sua melhor perna. Menor perna. Sua menor. Menor perna. Rubi é 10 mil pontos na menor perna. Tem que ter 10 mil de pé. O meu tem que ter 10 mil de pé. 10 mil também de volume, mas aqui a gente só está vendo a visão de pé. Então, rubi são 10 mil pontos de pé, sendo que o máximo utilizável por pessoa diretas a mim é 5 mil. O que quer dizer isso? Lá em cima, lá, ó. Vamos lá. Eu tenho o Wilson e a Cíntia. Vamos pegar esses daqui, perfeito? Vamos supor que a Cíntia fizesse 10 mil de volume e o Wilson 2 mil. Da Cíntia, eu só consigo utilizar 5, que é o máximo utilizável. Tudo bem? 5 mais 7 não dá 10, então eu não consigo perder rubi. Deu pra entender? Ele ganha 20 mil pontos na menor, não bate o título por causa de pé. Por causa de pé. Entendi. Isso a partir de rubi, que o rubi ele precisa de pé. Entendeu? Que é além do volume menor da menor perna, você precisa do quê? Do volume de pé. O pé, o que, que é? É um volume... que soma dos pontos. Não, o pé, o que, que é? Um volume da produção... Da produtividade. Da produtividade da pessoa que você cadastrou direto. Que nem, por exemplo... Em resumo é assim, se a pessoa que você trouxe, você virou as costas e abandonou, você não bate título. Ou você ajuda ela a ganhar dinheiro, porque se ela ganhar dinheiro, você ganha também. Entendeu? É o lance de treinar, né? E acompanhar. É. Vamos usar o seu exemplo, ó. Eu tenho uma linha de patrocínio que é o André Castilho. E ele me gerou essa semana de volume de pé 700 pontos. O que, que é isso? Seus 200 do teu autoenvio, os 500 do cara que você cadastrou. Entendeu? Entendi. Quanto mais linhas de patrocínio você tiver, melhor. Por exemplo, para você bater Black Diamond, você tem que ter 150 mil pontos de pé. Tudo bem? O máximo utilizável... Olha lá, tá aqui, ó. Black Diamond. 150 mil pontos. O máximo utilizável para cada linha direta sua é 50 mil. Eu tenho aqui, por exemplo, 7 linhas, perfeito? Se eu tivesse, por exemplo, esse cara com 100 mil pontos de pé, esse com 100 mil pontos de pé, e esses caras com 1000 pontos cada um, eu não bato black, porque ele vai utilizar no máximo 50, no máximo 50 de todos os outros. Como é que fica mais fácil para eu bater os títulos? É muito mais, que nem black, vamos tirar uma média, né? Black é 150. Se o máximo é 50, teoricamente, se eu tiver 3 caras só, produzindo 50 pontos, eu bato black. Perfeito? Mas eu posso ter 10. Exato. É muito mais fácil eu ter 10... 10 de 15 cada um, do que 3 de 50. Então, quanto mais linhas de patrocínio você abrir, melhor. Quanto mais pessoas você cadastrar direto a você, melhor. Porém, sempre... Né? Porém, sempre... Sempre naquela historinha que a gente contou. Formiguinha. Não coloca 10. Duplica. 2. Treina. E assim por diante. Beleza? Outra coisa muito bacana que tem aqui no relatório de pé. Por exemplo, novo total de distribuidores. Aqui, cara, você consegue medir a produtividade do teu negócio. Que aqui, quando eu às vezes puxo o cabelo de raiva quando tava lá na semana. Que é essa leitura? O Wilson, ele tem 120 pessoas cadastradas. Ou seja, eu tenho 120 pessoas cadastradas a partir do Wilson. Beleza? O cadastrei o Wilson, foi gerado 120 pessoas. Nessa semana entrou 2 pessoas na linha do Wilson. Hoje é quarta-feira. Faltam 2 dias para acabar a semana. É um absurdo de 120 pessoas ter 2 cadastros. É ridículo. É péssimo. Aí você tem o quê? Seu índice de produtividade. Eu não tive nada de crescimento, teoricamente. Tá? E aí é o seguinte, das 120 pessoas, eu tenho só 69 em autoenvio. 58% realmente, teoricamente, estão fazendo ou estão dentro do negócio. Tá? Caso da Cíntia, pior ainda, 241 pessoas, só entrou uma pessoa, hoje é quarta-feira, tá? Produtividade 0,41% e eu tenho 85 pessoas ativas, tenho 35% dessas pessoas ativas. Tá? Tiago, a mesma coisa, tá vendo? Ó, Luiz Tordinho, mesma coisa, 99 pessoas, só um cadastro, 33% de aproveitamento. Então isso daqui, o pé é uns relatórios assim, mais nível gerencial que você tem no seu negócio. É animal. Tá vendo como moravia animal? Isso aqui é animal, cara. Isso é animal. Estuda em todo, é sério, cara. Eu sou apaixonado, porque isso aqui é o teu negócio. É muito mais do que produto, do que indicar a pessoa. Meu, quando a pessoa começa a entender.
Isso daqui é um business fantástico com 100% do teu negócio aqui, ó. Muito foda. É, a somatória ali também, 5.325 de pé. E aqui é a somatória do meu pé, tá? Somatória e de tudo. Ali no caso do André, então, ele tem... No caso do André, ele tem 700 pontos. Não, ali do lado... O André tem três cadastrados. Um cadastro foi feito nessa semana. Dois em alta envio, 67%. Rola só mais um pouquinho, por favor. Pra baixo? É, pra baixo. Ali, 5.325. Aqui, vamos lá. O que, que é isso? Que é isso? Vamos lá, vou explicar pra vocês. Aqui é o total de pé que eu tenho, independente de ser utilizável ou não. É o total que eu tenho, é a somatória dessa coluna, perfeito? Aqui ele pinta pra mim e aonde eu tô me encaixando em termos de pé essa semana. Até o momento eu tenho pé de gold. Tudo bem? Certo. Aí, você tá sendo pago como gold. Tô sendo pago. Em termos de pé, sim. Em termos de volume, não. Tô sendo pago menos como gold. Acho que eu tenho 3 e pouquinho na menor. Isso daqui, ó. O pé, tire um pouco o foco de sendo pago como. Que é, o sendo pago como é o teu volume na menor. O pé é uma outra qualificação que você precisa para você atingir níveis maiores. E aqui vai ver quantas pessoas você tá ajudando. Agora é volume novo na menor. Agora é volume... Na verdade, sempre foi, cara. Isso sempre foi. Para passar... Volume novo na menor. O que é volume novo na menor? Vamos supor que você hoje tenha 1.000, você tenha 2.000 no time da esquerda e 1.000 no time da direita. Só que você não está qualificado. Quando você não está qualificado, teu ponto acumula, você não recebe. Só recebe se você está qualificado. Você só está qualificado se você tem um cara na esquerda e um cara na direita. Beleza? Próxima semana, você cadastrou um cara de 1.000 na perna da direita. Você tem 2.000 na menor, só que você não vira bronze, você vira estar 1.000. Porque tinha 1.000 pontos acumulados na semana anterior. Então, para avanço de título, só conta... Recebe tudo, os 2.000 pontos. Sim, né? Só que para avanço, que aí você também vai ter o bônus de avanço, você só recebe para pontos novos na semana. Entendi. Beleza? Outra coisa extremamente importante, a Monavi não paga quebrado. O que é pagar quebrado? Vamos lá. Ela só paga centena. Ela não paga dezena. Caiu aqui. Isso daí é uma regra. Eu tô tentando descobrir se é regra nova ou não, mas já tô passando porque teve um caso de um avanço que não teve. O cara recebeu. O cara fez 650 na menor perna. Teoricamente deveria receber, porque mais que. A outra coisa, você só recebe na menor acima de 500 pontos. Se tiver 400, vai te acumular pra próxima semana. Tá? Aqueles 25 ali você não tem. Não recebe. Eu tenho também 50. Tem um 70, acho que 75. Tem um cara de Portugal lá. Que é isso, ó? Por exemplo, se fechar agora, eu recebo 3.200. Ele não paga nem 25, nem 50, nem 75. Não paga os... Só paga a centena só. E como que ele pagaria 3.300? Se por algum motivo tem um 75 de alguma coisa aqui. Porque em outros países tem cadastro de... 425. 425. Mas dá pra comprar uma caixa lá de... Também. Pode entrar algum consumidor. Mas isso é importante vocês saberem por quê. Olha o caso que teve. Mas acumula, não. Acumula? Acumula. Então, mas tem que tomar cuidado o seguinte. Faltar 25 pontos pra você bater um tiro. Tem uma, olha, tem que tomar cuidado, vamos supor. Tem que comprar alguma coisa aquela semana. Mas pior do que isso, olha que vocês têm que tomar cuidado, vamos supor. Você tem 600, igual o caso desse cara, tem 650 na menor. Beleza? Você vai receber sobre 600, vai te acumular 50 pontos na menor. Olha o que aconteceu com esse cara. Ele fez 2.850, comprou 150, achando que ia ter 3.000, só que 50 estava acumulado. Ele fez 2.950, ele não virou silver. Ponto, né? Não virou silver. Ah, porque era no novo ponto, ele teria que comprar 200. Exato. Entendeu? Então assim, eu ainda não achei um documento que esteja explícito a questão de pagar na centena, mas já estou avisando vocês porque isso vai acontecer, então olhem seu business, verifiquem para não ter erro. Tá ótimo. Tá bom? Vamos, pessoal, relatório de pé, deu pra entender? É complicado, mas... Assim, não, cara. Vai pegando. Sim, mas... Cara, mas... Quanto mais... Aquela coisa, quanto mais você estudar, mais já dá pra você ter uma... Assim, vou ser bem sincero, eu acho que 10% ou 5% das pessoas do nosso time tem essa visão. Ninguém tem. Por isso que a gente tá gravando hoje esse treinamento avançado, tá?
Você percebe que quando você olha o teu negócio como um negócio, tua cabeça muda? Sim. Entendeu? Vamos pro próximo. Snapshot. Como o Maurício falou, você tem que ir dando suporte mesmo. Exatamente. O snapshot, o que é o snapshot? Ele é um overview aqui das suas últimas 5 semanas. Tá? Tá vendo? Um monte de coisa pintadinha aqui? Então vamos lá. Ó. Semana 400. Semana 400 foi a minha melhor semana dentro da Monavi. Foi a semana que eu abri Esmeralda. Eu fiz, ó, 15.325 na menor. Tá vendo aqui? E eu fiz 20 mil pontos de pé pra Esmeralda. Esmeralda são 20 mil pontos de pé. Tá vendo? Marcou aqui, ó. Eu fiz pelo menos... Ah lá, é semana 400? Vamos olhar lá. Semana 400. Eu fiz, então, como é que você bate Esmeralda? 15 na menor e 20 mil de pé. Então, ó, semana 400. Aqui, ó. Até te liguei essa semana, lembra? Tem mais um pingadinho pra cair aí. Contei as migalhas, eu bati em cima esse Esmeralda. Mas Esmeralda são 2 semanas, né? Então... E deu naquela semana? Deu. Foi essa daí, você viu? Você deu certinho. A outra semana foi a semana do feriado. Aí, ó, dá uma olhada, ó. Essa semana foi uma semana muito boa. Teve 10 cadastros aqui, 13 do Maurício, tá vendo, ó? 10% de aproveitamento, 5. Cara, o ideal, sinceramente, o ideal é isso daqui ser, puta, 50%, cara. Sabe o que é 50%? Cada um colocar um na semana embaixo de você. Cara, uma pessoa pra você colocar em 7 dias, não é difícil. Que seja 25, cara, já tá bom pra caramba, 25% de aproveitamento. Mas, tipo, tá acima de... Tá acima dos caras mesmo. Tá acima de... Cara, é o teu negócio. Tem que fazer a conta com aqueles que estão ativos, trabalhando mesmo, né? Os azuis. Não, diga assim, tem 82, né? É, detalhe, aqui ainda seria maior, por quê? Se você for pegar sobre os ativos... Isso, é. Daria aí uns... Então, essa semana foi boa. Essa semana foi muito boa. Não é à toa que foi a minha melhor semana. E aí você soma aqui, ó. Teve 7.750 do Wilson, 6.600 da Cíntia, quase 5 do Luiz, 500 do Bruno e 200 da Priscila, que deu 20 mil. Vamos lá, Esmeralda são 20 mil de pé pra você bater Esmeralda e 10 mil do utilizável. Ninguém bateu o teto de 10 mil. Só que como eu tenho mais... Por exemplo, eu poderia ter 2 linhas batendo 10, mas eu tenho várias linhas. Eu tenho umas 9 aqui. Uhum. Então, juntando um pouquinho de cada um, deu os 20 mil. Beleza? Por que no outro relatório você tinha 7 e agora você tem 9? Que outro relatório? Da outra semana, do pé. Porque o pé é de acordo com a semana, é o volume da semana. Tudo é baseado na semana, o ciclo é na semana. E esses são os seus patrocínios pessoais? Esses daqui são os meus patrocínios pessoais. Entendi. Wilson, Cíntia, Luiz, Bruno, até o Diego. Perfeito? Uhum. A partir deles foram gerados outras pessoas que isso equivale ao teu pé. A produção a partir da pessoa que você colocou. Esse é o pé. Beleza? Uhum. Então, vamos passar rapidinho aqui, meu. O snapshot. O snapshot nada mais é que um pé resumido. É um pé com volume resumido. Então, ele te mostra aqui o que você fez na menor, tá vendo? Ó? GV na menor, tudo bem? Ele pega aqui, ó. Volume da perna esquerda e volume da perna direita. Certo? Então, 84 e 15. Aqui ele te dá o que você fez a menor. E aqui ele já te pinta. Aqui já é, vamos supor, aqui ele já te dá de mão beijada. Ele já te fala o que você tem de pé e o que você tem de volume na menor. Não precisa ficar fazendo continha. Porque ele já te pinta aqui o título. Tá vendo aqui? Uma segunda oportunidade a gente vai abrindo ele, né? Porque o snapshot ele vai abrindo. Tá? Tá ótimo. Beleza, vamos pro próximo aqui. Você mostra o imposto também. Lá embaixo, né? Isso aqui é verdade, é importante, eu não costumo ver por aqui, mas é legal. Aqui também dá pra você ver o quanto você recebeu, tá vendo? O snapshot é um relatório completão de tudo. Volume da maior, volume da menor, pé, faturamento da semana e desconto. Então, por exemplo, aqui... Dá pra abrir ali, ó. Aqui, né? Embaixo. Aqui, embaixo? Ali, ó, comissões líquido pagas. Tem um mais ali, ó. Aqui, né? Aí vai abrir quanto foi descontado. Então, olha lá. Tá vendo? Total recebido e total de imposto de renda. Tá? Então tem tudo detalhado. Então aqui é uma visão macro. Beleza? Snapshot? Vamos pro próximo.
Meus cadastros são todos os cadastros que você fez desde o começo da tua vida na Monavi, tá vendo? Fiz uma porrada de cadastro aqui, ó, 26. Só tem 8, 9 ativos e só tem 3 linhas que andam. Ó como é que, tá vendo? Tá? Tem 26 patrocínios pessoais aí. É, assim, alguns aqui talvez vai ter casos aqui que não pagou boleto, vai ter casos de que entraram e não saíram. Aqui é todos os caras que você patrocinou pessoalmente desde o início da tua vida. Só pra, é um histórico. Tá? Você foi e fez cadastro no seu nome. Exato. A você partir tem de mim. Quantos ativos? Eu tenho 8 ou 9. Por aí. Quem é 8. Tá? Relatórios. Star 500. Então, quantos Star 500 eu tenho na semana? 2. Hoje em dia não é muito mais utilizável, mas assim, antigamente, antigamente não existia o PER. Antigamente existia a PER a partir de Hawaii Blue Diamond, que hoje é o Purple Diamond. Antigamente até o Blue Diamond era por quantidade de Star 500 que você tinha no teu time. Rubi, você tinha que ter 4 Star 500 na semana, mais o volume na menor, você batia Rubi. Esmeralda, 5 Star 500. Essa regra, em off, funciona, não tem problema. Essa regra vai funcionar até o final do ano. Então, tem pessoas que, por exemplo, batem Blue Diamond, porque, às vezes nem pelo PER, mas pelo Star 500. Porque é uma regra antiga, que só vai ser atualizada o sistema no final do ano. A partir do ano que vem, o que vale é PER. Mas, de coração, nem preste atenção nisso, foque em PER. Porque o PER ele te traz... longevidade, ele dá longevidade, tem muito mais longevidade do teu negócio, ele tem muito mais. Fica muito mais sólido. Essa é a palavra, teu negócio fica sólido. Porque se tá todo mundo com um bavô. Se tá todo mundo ganhando dinheiro, teu negócio tá sólido. E tá todo mundo estável. Então trabalhem pé. Quando vocês estiverem perto de Rubi, a gente senta de novo, conversa, vê se é válido estar quente, mas trabalhem pé. Só estou falando como era antigamente, tá? Mas que nem nessa semana eu tenho 2 caras como Star 500. Teoricamente, eu poderia ser um gold como tá lá. Lembra como tá lá marcado? Tá vendo aqui, ó? Lembra que tá marcado lá no meu tela de pé, marcadinho como gold, tá? Esse é isso. Eu acho que esse relatório vai ficar inativo a partir do ano que vem, porque não vai ser mais assim, tá? Tendências, aqui é um relatório de tendências do teu negócio, né? Tendências de título, então ele mostra lá, ó, gold, silver, tá vendo? Aqui, por exemplo, aqui é o título que eu tô alcançado e se eu fui pago como ou não, né? Então aqui mostra se eu tô sendo pago como ou não, certo? Aí tem várias tendências, tem tendência de título, tendência de volume de perna, olha que legal, aqui ó, meu negócio veio sólido até a semana 395 e teve uma explosão na maior, tá vendo? E a menor continua, né? Então o legal é se as duas estouram, né? Aí tem várias, vocês podem ver, volume de pé, ó, por exemplo, tendência de volume de pé. Tá lá, ó, tá vendo? Semana 400, lembra que foi a semana que eu mais, foi a semana do Esmeralda, tá vendo? Olha como é que tá agora meu pé, tá ridículo. Quase chegou duas ali também. Entendeu? Né? Exato, entendeu? Então, são as variações no teu negócio. Tem vários gráficos. Sim. Vocês podem olhar com mais calma, tá? O relatório de volume. O relatório de volume é um relatório muito legal, porque é o seguinte. O que acontece? A gente trabalha com boleto. E o boleto tem compensação bancária, certo? O que acontece? Você gera um boleto na sexta. Se o cara pagou na sexta, você só vai conseguir ver no sistema... na terça-feira. Só que esse relatório de volume, ele acompanha muita compensação do banco. Então, por exemplo, de sexta para sábado tem compensação. Por exemplo, se faz um DOC na sexta, no sábado está disponível na tua conta. Você olhando pelo teu relatório da tua organização, pelo relatório de pé, até a terça não vai aparecer lá. Mas no relatório de volume você consegue ver o que compreende a compensação a ser realizada no teu negócio, entendeu? Então, por exemplo, eu vou aqui em pendente. Assim, resumindo, para ficar mais fácil para vocês entenderem, o relatório de volume é um relatório mais assertivo com relação ao volume da tua perna, entendeu? Aqui é o da minha esquerda,
Ele te antecipa o que vai acontecer. É mais ou menos isso. Entendeu? Aí eu consigo ver aqui a lista, por exemplo. De todas as pessoas. Entendeu? Então vamos supor, por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Esse cara, o Milka, aqui. Vamos supor que ele pagou o boleto na sexta-feira. Tudo bem? Até a segunda-feira, final do dia, eu não consigo ver se esse volume ainda não subiu. Só na terça. Por quê? Porque a atualização do sistema da Monavi rola de segunda para terça à noite. Mas na compensação bancária já rolou de sexta para sábado. No relatório de volume você consegue ver isso antecipado. Tipo assim, ele fechou com 1.000 pontos ali, ele comprou 1.000 pontos. Então, até terça-feira, praticamente, não vai ter aparecido seu título. Só vai aparecer na quarta. Mas pelo volume dá pra você prever, não bati. Mesmo que não tá no B.O. Entendeu? Ah, só pra você ter mais um relatório, mais um controle. É uma confirmação. É uma confirmação. Você consegue ver o que vai acontecer antes de ter o... Você consegue comemorar antes. O giro do sistema. Exatamente. Você começa... Eu só consigo comemorar quando o bônus já tá no... Lá no negócio. É, sim. Aquela coisa, né? A Monavi tem várias fases, né? Sim. Durante vários momentos você vai trabalhando de formas diferentes. Vocês vão entender. Vocês vão entender. Tá? Vamos lá. Vamos trabalhar. Né? Lógico. Eu no momento eu não trabalho que nem ele. Mas eu quero chegar no momento e trabalhar, tipo, fazer isso mesmo. Falar. É isso aí. Entra se quiser, se não quiser, eu tenho outras pessoas aqui, vou colocando e vou ajudando. São momentos, né? Que lá, o relatório ECM, o que é o relatório ECM? É o executivo checkmate. Aqui ele te mostra, o que é o checkmate? O checkmate é um quarto bônus que ele te paga sobre a produção do teu time. Ele paga 4,1%, ele tem um teto de 4,1% de acordo com as gerações feitas dentro do teu negócio. Então, por país, assim, eu só tenho produção hoje ativa realmente no Brasil. Se tivesse em outro país, aparecia aqui, por exemplo, em outros países. Então, ele paga até o sétimo nível. Só que hoje só tenho até o segundo nível produzindo. Aí eu consigo ver quem que está no meu primeiro nível. Ó, o Éder Viscardi, o Carlos Luciano, o Dimas, a Cíntia e o Nelson. Provavelmente o Maurício é meu segundo nível. Por quê? Eu cadastrei a Cíntia que cadastrou ele. Porém, não quer dizer que eu cadastrei a Cíntia primeiro do que ele vai ser sempre meu segundo nível. Se ele estiver produzindo mais que a Cíntia, ele vai virar meu primeiro nível. Isso daqui tem um nome que eu não me lembro agora, mas é um negócio extremamente inteligente, só tem no Community Commerce. Ele puxa o cara que está... Por exemplo, vamos supor que você tem 7 linhas dentro de um patrocínio pessoal. Se o cara da 7ª linha estiver produzindo mais que os 6, ele sobe para o primeiro nível. Isso daí vai te ajudar o quê? Você receber mais na semana. Negócio extremamente inteligente, tá? Mas muda a posição na árvore, não? Não, não. Aqui é visão executivo checkmate, é outra coisa. A gente tá falando desse relatório, que é o relatório que paga até a 7ª linha sua. Aí dá uma olhada, ó. Foram pagos, eu recebi 3,5% da produção, porque não deu teto, tá? Aí deu um pouquinho de cada um, tá vendo? 150 do Éder, 50 do Luciano, tal, piriri. E aí os ganhos aqui, ó. Aqui já é o ganho em dólar mesmo, tá? Vamos ver a segunda linha aqui, ó. Aqui, ó. Falei, Maurício e Samuel Freitas. O Maurício e Samuel hoje, eles estão no meu segundo nível. Tá? Esse relatório é um pouquinho mais complicado, tá? Mas só pra vocês terem uma noção como é que funciona. Durante um tempo vocês vão trabalhar um pouquinho mais. O checkmate é o único bônus da Monavi que não tem teto. Ele começa pequeno, mas a longo prazo é o bônus que mais paga. Um Black Diamond hoje tira em torno de uns $5,000 por semana de checkmate. Só de checkmate. Tá? É um bônus que a longo prazo é o bônus que mais vai ganhar. O bônus de equipe te paga $10,000 na semana, é o teto. Se a gente tiver esmeralda, a gente vê esse relatório aí de novo. Relatório de bônus a gente já viu, certo? Aqui é, deixa eu ver, avanço de título. Só que a gente já tá pulando. É. Silveira. Vai vindo só pra 500, exatamente. Então você consegue acompanhar quem que tá subindo aí na semana. Os seus pés, né? Exato. Isso aqui é legal também. É bem legal pra você, tipo,
sei lá, mandar um e-mail pro cara, parabéns e tal, entendeu? Isso, deixa eu ver, aqui a gente passou por todos. Você daqui a pouco tá contratando uma pessoa, né, pra administrar. Não, ainda não, cara. Os caras lá em cima já estão contratando. Ah, vai depender, vai chegar um nível que você vai contratar, cara. Seu tempo vai ser muito mais valioso para outras coisas, você entendeu? Seu valor horário já vai estar tipo uns 300 dinheiro, pau, né? Tipo, valor DBA a hora com 300 pau na Monavi, imagina. Residual, você vai estar tipo lá na praia, 300 pau a hora. Nossa, é assim hoje. Então, esse banco de dados dele deve ser grande, eles precisam de um... Mas quem trabalha na Monavi não pode fazer um negócio. Não pode? Não, não pode. É, mas é ético. E aqui, ó, aqui o... Pra gente fechar ela, o histórico de pedido. História de pedido é simples, né? São os últimos pedidos feitos por você, né? Então tá, tem todo documentado, bonitinho, o que que é. Mas tá? Eu acho mó mancado isso daí. Quem trabalha no Monavi não pode fazer, porque imagina, o cara tá lá ralando todo dia e de vez em quando. Mas mancado não é, o cara, mas o cara tem acesso às informações. Você pergunta pro cara, ah, você tem dois trabalhos? Tem de manhã eu trabalho na Monavi, de noite eu faço. Sou distribuidor. E aqui, aqui o histórico das transações de OpenView Log. Então aqui tipo, te dá um histórico de se você teve sucesso ou não na, nas transações, tá vendo? Aqui foi anulado, tá vendo? Então é um, aqui é um pouquinho mais básico. Bom, acho que a gente passou por todos, né? O cadastro a gente já tem no treinamento 1 como cadastrar. Isso daqui, meu, puta, é o básico do básico do básico. Se você souber se cadastrar, aprende a cadastrar. Porque isso daqui é a tua receita, né? Não tem jeito, né? Isso aqui já... Você vai conseguir ver o relatório se cadastrar alguém. Lógico, né? Você só vai ter dinheiro se tiver dinheiro envolvido, né? Relatório de pedido. É pra você fazer um pedido pessoal normal, como se fosse uma compra na internet, tem todos os combos. O OpenView a gente já passou, né? Ferramentas de VO. Tem, aqui tem aquelas respostas instantâneas de empresa, o FAQ. Biblioteca de documentos, tem alguns documentos de... relacionados a plano de compensação, é bacana dar uma olhada depois. Programador de e-mail é como se fosse uma ferramenta de e-mails do teu VO, você consegue mandar e-mail para downline, para perna esquerda, para perna direita, vocês podem olhar depois com mais tempo também, essa questão de dar uma fuçada, tá? De resto é isso, não tem mais muita... Pessoal, só uma coisa importante, se vocês tiverem dúvidas, por exemplo, como é que funciona a Monavi em um determinado país, quais são os produtos relacionados, você vai direto no site do país da Monavi, por exemplo, nos Estados Unidos, o S-Monavi.com, por exemplo, lá vai ter plano de compensação, vai ter informações sobre os produtos, se não tiver talvez ali uma informação mais completa, você pode simular um cadastro num país. Como é que você simula um cadastro no país? Por exemplo, vai lá cadastrar novo distribuidor. Mas vamos colocar aqui, por exemplo, Estados Unidos. Como é que você descobre quais são os produtos relacionados, quanto custa o combo e tudo mais? Você vai simular um cadastro. Você vai colocar lá qualquer nome e tal, piriri. Aqui onde pede documento, você pode... Você, por exemplo, você vai ver quantos dígitos cabem aqui, né? Aí você vai preencher todos os dados, no final você vai dar um próximo. É só apontar, tá? Aí a própria ferramenta te fala, ah, para esse campo específico são 8 dígitos. Aí você coloca lá, 1, 2, 3, preenche todos os campos de cadastro. Quando você der o next, vai para a tela de produtos. Aí você vai ver quais são os produtos que tem no país e quanto custa o combo, qual que é o valor de cada local. Entendi. Beleza? Que muitas pessoas perguntam como é que é, quanto custa. Então você consegue, tá tudo aqui no seu VO, tudo você consegue. Você cadastrou no Peru por aí? No Peru aqui, mas no Peru ainda não tem, não, não tem venda, é pré-venda. Então é só um cadastro normal. Entendi. A venda vai começar provavelmente dia 15. Tá bom? Mas pode pegar aí. Mas viu?